privilégio enorme poder usar a palavra no sentido de tentar esclarecer as pessoas das dúvidas que têm e levar um lenitivo para os seus corações, às vezes amargurados. Para a doutrina dos Espíritos, ela surpreende todos aqueles que têm contato as primeiras vezes, porque não se trata de uma religião simplesmente. A doutrina dos Espíritos, se ela ficasse apenas no aspecto religioso, ela cairia na vala comum de todas as outras religiões, tentando conquistar a fé das pessoas, a credulidade das pessoas. Mas a doutrina dos Espíritos, ela foi um pouco mais além. Ela nos trouxe algo que nos deixa muito conscientes da nossa responsabilidade. Ela acabou tirando o véu dos mistérios que cercavam a nossa vida. E a primeira grande façanha desta doutrina maravilhosa foi matar a morte. Nos mostra com muita clareza a inexistência da morte. Nós temos uma única vida e muitas encarnações, muitos corpos. E é só entendendo que nós temos uma única vida que nós podemos entender esta bagagem milenar que nós vamos acumulando de conhecimento, de desenvolvimento da inteligência, da sensibilidade. E aí começam a explicar-se também as diferenças que nós percebemos entre os seres que habitam a Terra. Aí nós começamos a encontrar as respostas também para a diferença entre irmãos. Acontece que ninguém de nós é marinheiro de primeira viagem. Todos nós somos espíritos viajores ao longo dos séculos. E por isso é que eu repito sempre que nós temos uma única vida desde a criação por Deus. Muitos corpos, muitas reencarnações, e nós nunca perdemos aquilo que nós já conquistamos. E aí perguntam: puxa, mas Deus privilegiou aquele com uma inteligência superior. Deus não privilegia ninguém. Deus privilegiou aquele porque deu tudo de bom para ele. Deus não privilegia ninguém. Se alguém hoje tem tudo de bom, como a paz, saúde, harmonia, união, lar, é simplesmente o resultado do seu plantio nas outras encarnações. Se hoje alguém julga-se não ter nada, ser abandonado por Deus também comete o equívoco, por falta de conhecimento das leis de Deus. Deus não sonega a ninguém nada que lhe seja de direito, mas também exige que cada um experimente da sua própria plantação. Então Deus não castiga absolutamente ninguém, nem privilegia ninguém. Ele dá a nós tudo o que for necessário para que nós possamos desenvolver, através do livre-arbítrio e esforço próprio, as nossas potencialidades em busca de dias melhores. E estas conquistas começam a mostrar as diferenças entre todos nós. Ora, se nós somos milenares, nós temos uma única vida, somos criados por um único Pai, que é Deus, a razão nos indica que nós todos somos irmãos. Ora, esta doutrina maravilhosa, que veio matar a morte, ela também veio chamar a ciência para junto dela, para caminharmos juntos. Que todas as afirmações dos espíritos superiores, através desta vasta literatura que se tem, das obras básicas, Evangelho, o Livro dos Espíritos, Gênesis, o Céu e o Inferno, nós temos ali uma vasta literatura de que a ciência séria é desafiada a comprovar o contrário. E cada vez que as investidas científicas vão em busca das afirmações,
invariavelmente têm sido comprovadas como verdadeiras. Ora, se nós fizermos a afirmação de que um dia todos nós ressuscitaremos do túmulo para o juízo final, a ciência mostra, por muitos meios já aplicados, e em vários países, em várias línguas, com várias influências religiosas ou não, de que isto é absolutamente possível. Porque quando morrer, 5 anos ainda permanece, alguma parte deste corpo físico, que é matéria pura, intacto, desaparece. E se nós levarmos em conta que habitam a Terra há alguns milhões de anos, e não só 2000 anos, que é a era cristã, nós começaremos a botar a razão a funcionar e ver que isso é possível. E se isto não basta para mostrar que a morte não existe, nós temos que buscar a grandeza de Deus fazendo uma leitura da sua obra. Ora, Deus seria capaz de criar algo tão maravilhoso como o ser humano para que apenas tivesse 70 anos, 80 anos, 20 ou 30 anos, não. E que tivesse que decidir a sua sorte de ir para o fogo do inferno, para o céu, apenas numa passagem na Terra? Também não. A razão diz isso. Ora, nós passamos por aqui e ficamos dormindo em um berço esplêndido, esperando um dia ressuscitar para o juízo final. O juízo final é todos os dias. Nós ressuscitamos todos os dias, nós renascemos todos os dias, nós reencarnamos todos os dias, porque todos os dias nós temos a oportunidade de começar uma nova vida. Então as afirmações religiosas, elas devem ser desafiadoras para a ciência séria. E é por isto que a doutrina espírita, ela se baseia em 3 pontos fundamentais. A parte religiosa, que é o evangelho puro de Jesus, com a devida interpretação, esclarecimento para o momento das entidades espirituais superiores, da filosofia e da ciência. São estas 3 pilastras que sustentam esta doutrina dos espíritos, que absolutamente inventou nada. A mediunidade não é propriedade dos espíritas. A mediunidade não foi inventada pela espiritualidade. Há médiums muito espetaculares na Bíblia e em tantos outros livros sagrados na história da humanidade. Hoje conhece-se grandes médiums em várias religiões ortodoxas, porque a mediunidade não é propriedade, nem invenção, nem criação da doutrina dos espíritos. O que fez a doutrina dos espíritos foi catalogar, disciplinar, ordenar, educar, ajudar a desenvolver a mediunidade que ela atente em todos os seres. Cansamos nós de andarmos pelas ruas ou abrirmos os classificados dos jornais e vermos aqueles boletinhos: médium espírita, trabalha 24 horas por dia, 365 dias por ano, resolve todos os seus problemas de amor, financeiro, depressão, emprego. E aí me perguntam em seguida: esta é uma espírita? Eu digo não, provavelmente seja uma médium. É muito provável que ali tenha uma médium, mas 100% de certeza não tem uma espírita. Porque a espiritualidade nos ensina que devemos dar de graça o que de graça nós recebemos. A mediunidade utiliza o médium apenas como um veículo para trazer a mensagem, para trazer a fluidificação através do passe, através
das energias cósmicas e através do mundo espiritual e, portanto, o verdadeiro espírita jamais poderá se julgar credor sequer do muito obrigado. Então, onde existir a necessidade de pagar, a necessidade de ter que devolver o que recebeu de uma forma ou outra, e até mesmo de agradecimento, ali não tem um espírita. Pode até ter um médium, mas não tem um espírita. Para esses avanços que a humanidade tem demonstrado, cada vez mais as casas espíritas estão lotadas, cada vez mais a literatura espírita bate recordes de venda, porque as pessoas estão com sede, estão com fome de encontrar as respostas das suas agruras, dos seus sofrimentos. E não podem continuar escravizados do medo do castigo de Deus, do medo do fogo do inferno. Nós temos que usar a razão. E só encontraremos as verdades com o nosso próprio esforço, buscando esta. Conheceis a verdade e esta vos libertará. É também imperioso esclarecermos que nós, espíritas, temos a absoluta consciência de que nós não somos a melhor de todas as religiões. De que nós não contemos a verdade absoluta. Nós sabemos que temos um caminho atualizado. O caminho mais atual, o caminho mais racional, isso nós sabemos. Porque hoje a espiritualidade, através das suas comunicações, nos orientam como agir, para onde ir, o que fazer. Mas nós sabemos também que a grande verdade, ela nos é concedida em doses homeopáticas, devagarinho, nos ensinando aos poucos, assimilando aos poucos. Outras verdades virão mais adiante, de acordo com a nossa evolução, com o nosso entendimento. Ora, o Livro dos Espíritos, 18 de abril de 1857, está plenamente atualizado. E nós levaremos talvez ainda mais 1000 anos para poder esgotá-lo nas suas 1019 perguntas e respostas. Mas nós sabemos também que cada um de nós tem um nível de adiantamento. Nós temos um nível de posição alcançado através das múltiplas reencarnações que nos permite compreender isto e não compreender aquilo. Se nós pegarmos uma criança de 7 anos e colocarmos numa universidade, numa sala de aula de medicina legal, para analisarmos a anatomia do corpo, essa criança de 7 anos vai sair baratinada, ela não vai entender, ela não vai compreender, ela vai até atrapalhar a aula, porque ela ainda não está preparada, ela tem que começar no primário, secundário, é gradativamente, é conosco assim mesmo. Tem gente que hoje não entende a doutrina espírita e tem que ser respeitado, porque é o nível de entendimento dela. Tem gente que hoje se dá bem numa religião ou se dá bem na outra. Porque é o nível de entendimento daquele irmão nosso que nós temos que respeitar. Então nós temos que entender também, levando isso para dentro do lar, que as pessoas que estão à nossa volta necessariamente não têm que ter os mesmos sentimentos nossos. Não têm que ter os mesmos pensamentos nossos. Não têm que ter o mesmo entendimento que nós temos. Porque é destas diferenças colocadas ali dentro do lar é que nós poderemos crescer, compreendendo as diferenças, aprendendo e ensinando. Muitos lares são destruídos porque as pessoas não sabem conviver com as diferenças, não compreendem as diferenças, desrespeitam aquela pessoa que não foi colocado por acaso ao seu lado, como filho, como esposo, como pai, como esposa. Não! Não foi colocado por acaso, é estas diferenças que nos farão crescer. Dentro das empresas, dentro das escolas, dentro dos clubes, existem essas diferenças, porque em todos os lugares da sociedade humana
As diferenças ficam flagrantes quando nós temos a humildade de reconhecer que existem pessoas que já têm um desenvolvimento maior que nós porque foram alunos melhores nas outras encarnações, mas que tem irmãos nossos que ainda têm um desenvolvimento um pouco abaixo de nós, que precisam não de pena, não de caridade, precisam de uma mão estendida, de boa vontade, de paciência, de coração puro para tentar ajudar a que ele progrida, que ele ande. Esta grande missão nossa, espíritas, católicos, luteranos, protestantes, budistas, não importa. Esta é a missão de cada filho de Deus. Amar os seus irmãos. Amai ao próximo como a si mesmo e a Deus sobre todas as coisas. Amai os vossos inimigos, que inimigos não existem. Existem, são desafiadores. Pessoas que são colocadas estrategicamente no nosso caminho para serem ingratos, para falarem mal de nós, para não gostar de nós, para tentar nos prejudicar, para ver até que ponto nós já assimilamos as lições. A violência gera violência. O amor gera amor. Não retribua aos outros o lixo que te atiram com outro lixo, porque você estará se igualando. Cada vez que você achar que você já subiu um degrauzinho, você pode colocar isso na prática, que quando te jogarem lixo por cima, devolva amor, devolva perdão. E o homem só atinge, o ser humano só atinge a sabedoria quando aprende a calar. O silêncio é uma arma. O silêncio é algo extraordinário, fantástico, que nós somos obrigados a aprender. Se faço esta introdução, é porque eu gostaria muito hoje de lembrar uma passagem de Jesus aqui na face da terra. Jesus reunido, bateram a porta e disseram: Mestre, aí fora estão para falar com você sua mãe e seus irmãos. Jesus se virou e perguntou: quem é minha mãe? Quem são os meus irmãos? E há muitos que se aproveitam desse texto para dizer que Jesus renegou a sua mãe, desdenhou dos seus irmãos. Hoje a espiritualidade vem nos trazer, através do Evangelho segundo o Espiritismo, as respostas, porque Jesus falava muito em parábolas, Jesus falava por metáforas, Jesus falava muito cifrado, porque não poderia dizer tudo o que tinha que dizer, porque nós ainda não estávamos preparados para entender a sua linguagem. Tanto isso é verdade que nós o sacrificamos numa cruz, no meio de dois ladrões. Então o que Jesus quis dizer é uma coisa que hoje é atualíssima, que nós temos que começar a refletir. Quem é a sua mãe? Quem são os seus irmãos? Ora, eu, por exemplo, acho que tenho umas 300 mães. Eu acho que eu tenho milhares de irmãos meus, que aos poucos eu vou encontrando no meu caminho pessoas maravilhosas que fazem o papel de mãe, mesmo não tendo saído do seu ventre, não tendo sido amamentado no seu seio, não tendo dormido no seu colo. São mães maravilhosas que me pegam no colo e me conduzem. Eu tenho irmãos maravilhosos que não têm mesmo sangue que eu, que não comeram no mesmo prato comigo, que não dormiram junto comigo no mesmo quarto, não estiveram no mesmo teto, mas que são irmãos maravilhosos. O que quis Jesus dizer é que nós temos que começar a rasgar as fronteiras que a humanidade criou, as paredes que nós criamos, os muros que nós criamos, dividindo entre brancos e pretos, ricos e pobres, inteligentes e analfabetos, cristãos e não cristãos, religiosos e ateus. Olha, nós dividimos tantas coisas que nós temos que entender que nós só temos um destino, que esse é o sonho de Deus, este é o objetivo maior de Deus, um dia desmanchar todas estas paredes.
e nos colocarmos numa única família universal, para nós nos amarmos como irmãos, independente da cor da pele, independente da posição social, do grau intelectual, da conta bancária, do país que vivemos, da religião que professamos, diante de tudo isso, nós nos olharmos e nos amarmos como irmãos. E para isso, Deus semeia diariamente no nosso caminho lições maravilhosas, lições extraordinariamente maravilhosas. Mas para isso, nós temos que estar com o coração aberto, coração puro. Nós temos que estar cada vez mais atentos às coisas que acontecem à nossa volta e fazer a leitura adequada. Olha, quando uma criança bate no nosso vidro do carro, num sinal, pedindo um pedaço de pão, e nós olhamos para ele com dó, ou muitas vezes com desdém, muitas vezes com ar de arrogância, de superioridade, se nós escutássemos as palavras de Jesus, quem é teus irmãos? Quem é a tua mãe? Você pode pensar que ali pode estar um irmão seu, um pai seu, uma mãe sua, de outras encarnações. Pode. Não é fantasia, não é milagre, não é impossível. Quando alguém bate à sua porta, te pedindo uma palavra de consolo, de carinho, não te julgue superior. Talvez ela tenha vindo buscar algo que já te deu alguma vez. Talvez ali também esteja sua mãe, seu pai, seus irmãos. É por isso que nós temos que ter muito cuidado antes de agredirmos, antes de espizinharmos, antes de diminuir, antes de tirar vantagem, antes de odiar, isolar, esmagar, matar. Temos que raciocinar muito a respeito disso. Há uns 15 dias atrás, eu recebi de um núcleo de anjinhos que eu tenho, de irmãos e mães que eu tenho, uma mensagem no meu computador. Eu estava preparando esta palestra, que é a palestra de rasgarmos os laços consanguíneos. E aí esta mensagem, por acaso, né? Todos aqui conhecem que eu não admito e jamais admitirei que qualquer coisa possa acontecer por acaso. Tudo, absolutamente tudo que acontece tem uma finalidade na sua vida. Mesmo que aparentemente seja ruim, mesmo que aparentemente seja amarga, mesmo que aparentemente você não goste, mas tem uma finalidade, basta que você tenha humildade para aprender. Então, esta mensagem nesse dia apareceu no meu computador e mais uma vez o bebê chorão chorou quase 45 minutos, né? Porque eu aprendi a chorar e eu não quero desaprender mais, porque eu acho que uma das melhores coisas que o ser humano pode fazer é aprender a chorar. Chorar por amor, chorar por paixão, chorar de tristeza, chorar de alegria, chorar de saudade, chorar por emoção pura. Então eu acho que esta mensagem, ela pode nos dar uma exata dimensão do rasgar os laços consanguíneos, ampliarmos esta visão de família, estarmos atentos para as lições. Conta um motorista de táxi, de que também entende que nada é por acaso, ele sabe que tudo, tudo tem uma finalidade. Ele conta que passava da meia-noite, ele estava espreguiçado dentro do seu automóvel e tinha mais três outros colegas dele no mesmo ponto de táxi. Bate o telefone comum e ele ficou pensando, se é para mim ninguém vai se acusar. Bateu duas vezes, bateu três vezes, quatro vezes. Na quinta vez ele disse, bom, então não é por acaso, é para mim mesmo. E ele levantou, pegou o telefone, anotou o endereço. Tinha uma voz arrastada que não conseguiu identificar se homem ou mulher. E quando ele desligou, que ele olhou o endereço, ele disse, puxa vida, mas logo lá nesse meio, eu vou ter que me meter essa hora. Mas como não é por acaso, ele olha para cima como se estivesse conversando com Deus e diz, olha, não é por acaso, é para mim lá, mas o senhor tem que ir junto comigo. Né? E ele vai. Quando ele chegou lá, ele vê uma casinha simples, mal cuidada,
com uma lâmpada muito fraca acesa, e ele bateu palmas no portãozinho de madeira e esperou uns minutinhos, não apareceu ninguém. Ele disse para Deus, viu? Eu fiz a minha parte, eu vim aqui, estou indo embora. Aí ele dá uns dois passos, ele, não, mas se me chamaram é porque precisam de mim, então eu vou tentar a segunda vez, vou dar um testemunho. E ele bateu palmas de novo, ninguém apareceu. Ele, ó, o senhor viu, duas chances, terminou, estou indo embora, sentou no veículo. Quando ele vai ligar a chave, dizendo assim, mas aqui nesse fim de mundo, alguém ligar depois da meia-noite, porque deve ser o único meio de transporte, a única forma de sair daqui, senhor, eu vou fazer a terceira oportunidade, vou lhe dar uma chance, ele conversava com Deus. Entrou no portãozinho, bateu numa porta, e lá de dentro ele ouve uma voz bem fraquinha e disse, já vou. E aí ficou contente, ele ficou esperando, daqui a pouco ele deu uns passos lentos, alguma coisa se arrastando, e quando abriu-se uma porta, tinha uma senhora, 80